Ok, a pista está verde. Faça algumas voltas para aumentar a temperatura dos pneus. Vai lá, senta a pista. Certo, teste concluído. Belo trabalho, com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas. O combustível está acabando, já foi quase tudo. Venha para os boxes em duas voltas. Entre no box, por favor, entre no box.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:18,8. Estamos em segundo no sensor de velocidade. 323,7 km por hora. No final da sessão, precisamos devolver dois jogos de pneus. Vamos devolver os dois jogos mais gastos, então vamos aproveitá-los ao máximo. Mas eles não vão ficar mais disponíveis no fim de semana. Então não desgaste muito algum que você queira usar depois. A chicane com a 1215 vai parecer lenta, não tem como evitar. Seu foco deve ser não fazer lambança naquela sessão. Não suba muito na zebra, não abuse da potência. É muito fácil arruinar a volta tentando bancar o herói na chicane. Se começar a sair de traseira, venha para os boxes e vamos dar uma olhada nos acertos. O carro vai sair de traseira se os pneus traseiros perderem aderência antes dos dianteiros. Normalmente é falta de pressão aerodinâmica traseira ou suspensão traseira dura demais, mas um ajustezinho com cambagem negativa ou toe-in também pode ajudar. Pronto, mecânicos, afastem-se. Estamos prontos para sair.
certo, não se esqueça de ficar de olho na temperatura dos pneus. Você pode acompanhá-la no painel de temperatura do MFD. Monitoramos a temperatura da carcaça e da superfície e seu desempenho será melhor quando ambas as temperaturas estiverem dentro da normalidade. A temperatura de superfície tende a oscilar mais rápido. Então experimente correr algumas voltas com os dados abertos e veja como pode controlá-las melhor. Em torno de 4 voltas de combustível. Certo, a última volta foi de 1 minuto 19,2. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:18,8. Para ver as informações sobre o nível atual de desgaste dos pneus e de dano, pressione o botão MFD para abrir o painel multifuncional e, mais uma vez, para alternar para a tela de pneus e de dano.
hora da gente lembrar do nosso top 3, que são Hamilton, Bottas e Max Verstappen. Infelizmente, chegou a hora da despedida, pois o treino livre terminou. Mas voltaremos em breve com mais emoções da Fórmula 1.